Boa tarde, quarto ano. Tudo bem com vocês? Estamos aí iniciando a nossa semana. Vamos começar mais uma aula hoje. A nossa aula já está sendo gravada. Daremos continuidade aí, então, à nossa apostila 4. Estaremos falando mais um pouquinho sobre verbos. E logo em seguida, vamos estar, então, realizando as atividades da página 16. Antes de nós começarmos aí os nossos exercícios, eu vou relembrar algumas coisas importantes com vocês para os exercícios sobre verbos. Quando falamos em verbos, nós já vimos aí em algumas aulas que os verbos, eles trabalham com a ideia de tempo dentro de um contexto. Esse tempo pode ser o presente, o pretérito, que é o nosso passado, o futuro. Já aprendemos também três modos verbais. O modo indicativo, quando o verbo estiver conjugado nesse modo, todos os fatos serão certos, alguém está com o microfone aberto. Quando falamos em modo subjuntivo, nós temos os fatos incertos ou duvidosos. E o modo imperativo é o modo em que nós vamos ter ordem, um comando, né, um convite, um pedido. E também aprendemos que os verbos podem aparecer numa forma nominal chamada de infinitivo, que é quando o verbo tem aquela terminação Rzinho no final. Diante disso, então, sabemos também que os verbos podem expressar ações como correr, cantar, escrever, verbos que indicam estado, o ser, o estar, permanecer, por exemplo. Eu permaneço atento, então é um estado em que eu me encontro. Verbos também que indicam fenômenos da natureza, como chover, ventar. Hoje, por exemplo, choveu bastante, ventou bastante. Então, isso são verbos que indicam fenômenos da natureza. Então, dando uma passeada aí, né, sobre o que nós já aprendemos de verbos, nós vamos então para a página 16, onde nós estaremos aí colocando em prática, né? Tudo isso. Aí eu quero que vocês peguem aquele marcador de texto super bacana que vocês têm e passem para mim nesse quadrinho, por favor. Quando expressamos um fato que ocorre no momento em que se fala, usamos o tempo presente. Eu falo. Eu acredito que a maioria de vocês já marcou porque ele está antes, né? Nós já falamos sobre isso. Quando expressamos um fato anterior ao momento da fala, usamos o tempo pretérito, eu falei. Quando expressamos um fato posterior ao momento da fala, usamos o tempo futuro, eu falarei. Esse quadrinho está na página 15. Quem não marcou ainda, faz esse favor para ti agora. Eu tinha pedido na aula passada e trouxe ele novamente para a aula de hoje. Ele está lá no finalzinho da página 15. Então, olhem só. Aqui nós temos os três tempos básicos, ó. Só um minutinho. É que livro? Nós estamos na apostila. Tempo presente, tempo pretérito e o tempo futuro. Nós já tínhamos feito isso na aula passada. Quem não estava presente na semana passada na live, eu estou pedindo para marcar agora. Tá lá no finalzinho da página 15. E aqui então, pessoal, nós temos os tempos básicos aqui, ó, que é o presente, o pretérito e o futuro. E a partir daí, então, nós temos que lembrar que os verbos também, eles concordam com as pessoas. Que pessoas são essas? A primeira pessoa, a segunda pessoa e a terceira pessoa, que podem ser do singular ou do plural. Nós já fizemos, então, vários exercícios pedindo que vocês identificassem a que pessoa o verbo estava se referindo. Aí eu dei uma dica no dia. Falei, pessoal, coloquem o pronome na frente. Quais pronomes, tia? O eu, o tu, o ele ou ela, se o verbo estiver no singular, para você ver, então, se vai ocorrer uma concordância entre a pessoa, né, representada pelo pronome, com o verbo. E no plural nós temos o nós, o vós, o eles ou elas. Aí você sabe direitinho qual é a pessoa que você está aí
Quem está chegando agora, seja bem-vindo. Nós estamos na página 16 da nossa apostila. E aí, galerinha, nós vamos então colocarmos em prática tudo isso que nós já aprendemos até o momento. E olha que já foi bastante coisa. Então, quem está acompanhando aí direitinho todas as aulas, fazendo tudo certo, não vai ter nenhuma dificuldade no exercício. Mãos à obra agora. Quem já fez aquele recadinho de sempre, mantenha aí o silêncio, nada de abrir o microfone, nada de colocar a resposta no chat, para que os colegas que ainda não responderam possam fazer agora. Olha que bacana, gente. Nós temos duas imagens aí, mostrando dois colegas, uma festa de aniversário e a outra dá a entender que eles estão na biblioteca do colégio, né? Eles estão com vários livros aqui, ó, atrás deles, em prateleiras, alguns sobre a mesa. Estão de uniforme, enfim. Então, nós temos aqui, ó, um espaço que tem uma festa de aniversário, um outro espaço aqui que nos lembra a nossa biblioteca. Observe as ilustrações e complete as frases com a forma verbal adequada no tempo pretérito. Então, presta atenção. Quem está querendo saber onde que é para marcar é o quadrinho da página 15, lá no final. O pretérito. Nós já sabemos, ó, segura um pouquinho a resposta aí, não coloquem a resposta no chat, porque tem pessoas que ainda vão responder. Olha só, nós vamos observar as imagens e vocês vão colocar para mim, de acordo com a situação apresentada, formas verbais. Ah, ok, Alanis. Formas verbais no pretérito. Ou seja, na primeira ilustração, vocês vão observar a cena e vão escolher verbos que completem esse espaço aqui, que esteja de acordo com o que está acontecendo ali, ou melhor, que já aconteceu. Afinal de contas, é pretérito. A mesma coisa vocês farão aqui, ó, na segunda ilustração. Vão observar o que, né, o que aconteceu naquele lugar. E aí, vocês irão usar um verbo. Então, prestem atenção. Todo mundo que está colocando a resposta aí para mim está no privado, porque a tia pediu para segurar um pouquinho, senão as outras pessoas vão acabar, né, copiando as respostas e não vão responder. E a tia quer que todo mundo responda. Ok? Então, segura um pouquinho aí quem já respondeu. Na primeira ilustração, ok, Maria? Na ilustração do aniversário, vocês vão precisar usar dois verbos. E aqui na segunda ilustração, um verbo. Então, vocês vão prestar bastante atenção no que está acontecendo e vão colocar para mim esses verbos, então. Só que tem um detalhe. Os verbos precisam estar de acordo com o que está, né, mostrando aí na ilustração, então eu não posso colocar qualquer verbo. Um verbo que não tenha nada a ver com a situação ilustrada. E outro detalhe, esses verbos precisam estar no pretérito. Todo mundo já do quarto ano sabe que o pretérito significa passado. Mas aí o que que nós vamos fazer? Como nós sempre deixamos tudo muito bem anotado nos nossos exercícios, vocês vão pegar o marca-texto para mim, vão passar aqui, ó, na palavra pretérito, vão colocar uma setinha aqui do lado e vão escrever a palavra passado também, com dois S's. Vamos então, que alguns alunos de repente não estavam presentes nas outras aulas, e quando a tia está aqui ao vivo explicando, é bem bacana reforçar algumas observações e vocês anotarem também. Vou repetir, passe o marca-texto aqui, ó, na palavra pretérito. Tem gente que deve estar pensando assim, tia, mas eu já sei. Olha o que a tia vai falar para vocês. Conhecimento nunca é demais. Quanto mais eu sei, melhor para mim e eu posso compartilhar com outras pessoas. Então vamos lá. Passou o marca-texto aqui em pretérito, vai fazer uma setinha do lado e vão escrever a palavra passado com dois S's. Ok? E agora eu vou abrir não, vou permitir que no chat vocês comecem a colocar para mim
Quais foram as respostas que vocês colocaram aí, sem abrir o microfone, só no chat, para evitar essa interferência para ti aqui? Lembrando que nós temos uma ilustração de festa de aniversário e uma ilustração de dois colegas na biblioteca. Ontem, ao aniversário de Maria e a ela um presente. Depois, ontem, eu e minha amiga, filosofia na biblioteca da escola. Então, olhem só. Tem que prestar bastante atenção aí, que as respostas de repente podem variar. E aí nós vamos prestar atenção aqui, ó. Eu acredito que na primeira ilustração, todo mundo colocou mais ou menos a mesma coisa. Ah, sabe o que que eu queria que vocês fizessem? Passasse o marca-texto para mim aqui, ó. Ontem e ontem, nos dois. Nós já aprendemos o que que significa essa palavra. É um advérbio de tempo. E aí vocês vão fazer essa anotação para tia Alessandra agora. Vou repetir. Marca-texto na palavra ontem, nos dois quadrinhos. É uma matéria que nós já estudamos também. Aí vocês irão fazer uma setinha aqui em cima. Pode anotar só no primeiro, não precisa anotar no segundo, porque é a mesma coisa. Vocês vão escrever para mim a palavra advérbio, porém esse D é mudo e o E com acento. Advérbio de tempo. Ok? Então, marcando ontem duas vezes. E lá no primeiro, faz uma setinha em cima, escrevam para mim advérbio de tempo. Se eu estou falando de ontem, é algo que já aconteceu. Por isso que nós estamos usando os verbos no pretérito, que é a mesma coisa de passado. Então vamos ver aqui algumas possibilidades de respostas. Ontem fui ao aniversário de Maria e dei a ela um presente. Tenho certeza, pelas respostas que eu estava vendo no chat ali, que a maioria de vocês usou esses dois verbos. Porque são os mais, né, indicados aqui de primeiro momento, é o que nós pensamos ali para a situação, né? Ontem, né, ele foi ao aniversário e deu um presente para ela. Então, ontem fui ao aniversário de Maria e dei a ela um presente, ok? Agora, a nossa situação aqui é de dois colegas que estão na biblioteca. Nós Tia, conversamos. Oi. eu coloquei diferente. Fala, Murilo. Você colocou o quê? Em vez de fui, eu coloquei comemorei. Ontem comemorei ao aniversário de Maria. Ó, aí não dá certo, tá vendo? E esse ao aqui, ó, não permite o verbo comemorei. Você tem que pensar num outro verbo que tem esse ao aqui, ok? Aí você vai precisar apagar esse comemorei. Foi até bom o Murilo ter feito esse comentário, porque olha só, a gente tem um ao aqui lá na frente. Quando vocês forem estudar com a tia Alessandra de manhã, vocês vão aprender que isso aqui se chama uma combinação de um artigo com uma preposição. Então aqui o comemorei não pode ser usado por causa do ao. Ó, comemorei ao aniversário. Perceberam que ficou estranho? Então esse verbo não dá ali. E agora, ó. A cena tá mamão com açúcar também. Ontem eu e minha amiga estudamos filosofia na biblioteca da escola para fazer a prova do tio Alberto. Olha que chique! Então, ó, estudamos. Eu acredito que vocês não devam ter colocado outra coisa. Porque se a gente colocar conversamos, por exemplo, será que combina? Ontem eu e minha amiga conversamos filosofia? Claro que não, né? Se eu tivesse um sobre ali antes, tudo bem de filosofia. E aí, ok, pessoal? Tia. A Emanuela, a tia não viu sua resposta. Você pode colocar novamente? Porque foi rapidinho, não deu tempo da tia ler. Ontem eu e minha amiga aprendemos filosofia na biblioteca da escola. Também dá, Maria de Fátima? Aí dá. Pode ser também, sem nenhum problema. Vocês só têm que observar as combinações das palavrinhas, igual, por exemplo, aquele primeiro verbo aqui, ó, comemorar, não deu certo, porque nós temos o ao aqui. Certinho? Ontem eu e minha amiga fizemos, não. Aí fizemos, gente, vai ficar um pouco estranho, ó. Ontem eu e minha amiga fizemos filosofia? Como assim fizemos?
Esse daí também fica meio estranho, né? O sentido. Então, vamos substituir por estudamos? Então, a tia Alessandra vai passar para o próximo exercício. Fui, dei. Ontem eu e minha amiga, não é aprendamos não, tá, gente? É aprendemos, porque é passado. Uma letrinha muda totalmente o tempo do verbo. Então, quem colocou aprendamos aí, ó, corrige, porque é aprendemos. Ué, tia, mas estudamos, tá quase, só que estudamos é a primeira conjugação. Aprendemos vem de aprender, é a segunda conjugação. Então, não fica tudo igualzinho, tá? Então, vamos lá? Olha, tia, eu coloquei tempos. Oi? Eu coloquei lemos. Lemos. Ontem, eu e minha amiga lemos filosofia na biblioteca da escola. Ótimo, aí tá certo, Murilo. Aí deu certo. Aí, pessoal, vamos lá, então. Exercício 3. Só fecha para a tia, Murilo, o microfone, por favor. Olhem só, esse exercício aqui, vocês já fizeram em outros momentos que vocês tinham que dizer para mim que pessoas estavam esses verbos. Agora, presta atenção aqui que nós temos duas respostas que vocês irão precisar colocar. Vocês vão ter que indicar a pessoa para mim. Como assim, tia, pessoa? Se é a primeira pessoa, se é a segunda pessoa ou a terceira pessoa. Do singular ou do plural. O tempo que vocês irão colocar aí para mim é se é presente, pretérito ou futuro. Então, são duas coisas que o exercício está perguntando. Como que nós vamos descobrir qual é a pessoa que esse verbo se refere? Aí, aquela dica daqueles pronomes pessoais lá do caso reto que nós estudamos, ó. Eu, tu, ele ou ela. Essas pessoas são do singular. Então, eu vou ver aqui, por exemplo, se o verbo está lembrando singular ou plural. Quando eu falo irei, dá para saber se o verbo está no singular ou no plural. Aí, o que, que eu vou fazer? Ah, tia, eu tenho certeza que o verbo está no singular. E aí você vai ver qual pessoa que combina com esse verbo aqui, se ele está no singular para você. Se é o eu, se é o tu ou se é o ele. Ah, professora, mas eu tenho certeza que o meu verbo está no plural. Aí você vai fazer a mesma coisa. Você vai colocar o nós, o vós ou eles na frente do verbo. E aí você vai saber qual pessoa que está concordando com o verbo. Então, a primeira dica, você vai olhar se o seu verbo está no singular ou no plural, para você saber quais pessoas você pode colocar ali para verificar se está concordando com o seu verbo. Lembrando que a tia Alessandra disse uma coisa uma vez, e vou repetir que é muito importante para vocês. O tu, que é a segunda pessoa do singular, e o vós, que é a segunda pessoa do plural, são pouco usados no Brasil. Então, olha só, prestem bastante atenção na letra A. Não irei embora hoje. Amanhã é sábado, mas trabalharei. Ó, só de ler já dá para saber se é singular ou plural e qual é a pessoa. Deixa eu voltar aqui. E se eu passar a próxima, aí vocês vão ver a resposta. Então, vamos lá. Todo mundo pensando, vocês vão fazer isso que foi pedido na letra A até a letra H. Então, quem já fez, está segurando aí a resposta. A tia Alessandra está dando um tempo para o pessoal responder. E aí, ó, tem que prestar bastante atenção. Aí você vai colocar se é primeira, se é segunda ou terceira pessoa, se é do singular ou do plural. E depois, no finalzinho, você vai dizer para mim se é presente, pretérito ou futuro. Então, todo mundo prestando bastante atenção nisso daí. Eu vou colocar a letra A aqui, ó, que já apareceu aquela hora, como resposta. Primeira pessoa do singular, futuro. Quem não vai embora hoje? Eu, ó. Eu não irei embora hoje. Primeira pessoa do singular, futuro. Coloco eu, gente, pequenininho aqui em cima, ó, perto do irei. É a única pessoa que concorda com esse verbo. João Paulo, mas vamos treinar a palavra pretérito? Para você acostumar a usar pretérito? Pode ser?
Então, pessoal, coloca pequenininho aqui, ó, o eu pertinho do irei, na letra A. Por isso que vocês têm aí, ó, aqui, ó, em cima, coloca o eu, ó, eu irei. Por isso que é a primeira pessoa do singular futuro. Façam a mesma coisa perto dos outros verbos e aí vocês irão descobrir certinho qual é a pessoa que está acompanhando esse verbo. Se é a primeira, segunda ou terceira, se tem variação aí de singular e plural. E depois de responder essa primeira parte, você vai identificar para mim em que tempo os verbos foram conjugados. Se está no presente, a ação está acontecendo naquele momento, ah, é pretérito, já aconteceu, ou é futuro, ainda vai acontecer. Tanto que na letra A, ó, não irei embora hoje, é a ação futura, isso ainda vai ocorrer. Tem alguém que quer abrir o microfone e responder para mim a letra B? Amanhã é sábado, mas trabalharei. Pode ser Maria de Fátima, que foi a primeira. O que é que você colocou na B, Maria de Fátima? Primeira pessoa no singular, futuro. Isso. Olha só, o que a Maria de Fátima acabou de falar está perfeito. Quem nós vamos colocar aqui em cima do trabalharei, pessoal? Olha, a Estela já respondeu ali para mim, ó. É o eu. Então, ó, amanhã é sábado, mas trabalharei. Quem é que vai trabalhar? Eu. Por isso, é primeira pessoa do singular futuro. Faço a mesma coisa aqui, ó. Coloco eu pequenininho em cima do trabalharei. Quem fizer isso até a última letra do exercício, não vai errar nenhum. Vai acertar todos. Então, letra A e letra B, primeira pessoa do singular e todas duas são do futuro. Aquele certo bacana lá do lado da letra A e da letra B. E vamos lá. José e Maria foram embora mais cedo. Ninguém na empresa trouxe marmita. Agora nós vamos fazer a mesma coisa. Foram e trouxe. Quais são as pessoas que podem ser colocadas pequenininhas aqui em cima? É o eu, é o tu, é o ele, é o nós, é o vós, é o eles. A hora que eu descobrir qual é a pessoa que eu vou colocar pequenininha aqui em cima, eu já vou descobrir outra coisa, se é do singular ou do plural. E logo em seguida, eu vou dizer qual é o tempo verbal. Letra C e letra D também está facílimo. É só prestar atenção, lembrando que, ó, José e Maria foram embora mais cedo. D, ninguém na empresa trouxe marmita. Alguém se habilita a responder que não seja Maria de Fátima, que já fez a letra A. Ou melhor, minto, a letra B, que a letra A foi a tia. Tem gente colocando coisas aí no chat que não tem nada a ver com o que está sendo pedido, não, hein? Presta atenção no que está escrito. Isabela, pode abrir seu microfone. Isabela Passos. O que é que você respondeu na letra C, Isabela? Eu coloquei terceira pessoa no plural pretérito. Vamos ver então se o que a nossa colega Isabela disse. Ela falou que é terceira pessoa, disse que é do plural e também falou que é do pretérito. Olha só o que está antes do verbo foram: José e Maria. Duas pessoas já representam plural. E aí, senhora Isabela, abra seu microfone de novo para ti, que eu vou te fazer uma outra pergunta, já que você respondeu a letra C. Isabela, quem que nós colocaríamos aqui em cima do foram? Qual seria o pronome que você colocaria aqui para concordar com foram? Ô, tia, peraí que eu tava respondendo a outra e eu me confundi um pouquinho. Tá, mas ó, vou te dar uma Entendeu? dica. José e Maria são nomes de duas pessoas, certo? Qual é o pronome que pode ser colocado Não, no não. lugar de José e Maria? Eles ou elas? Terceira Isso, pessoa, eles ou elas? só que aí agora a tia vai falar uma coisa com a Isabela e com todo mundo. Como tem José, que é nome de homem, eu posso colocar elas aqui ou nesse caso só pode ser eles? E agora?
João Paulo já respondeu lá, só pode ser eles, tá bom? Porque quando tem dois nomes, um masculino e um feminino, tudo é no masculino. Então, aqui, ó, a Isabela falou certo, mas agora aqui nós só vamos colocar o eles aqui em cima do fogo. Todo mundo fazendo isso, por favor. E aqui, ó, vou soltar a resposta, então. Terceira pessoa do plural, pretérito, que é o nosso passado. Então, em cima do foram, vocês vão colocar o eles bem bacana aí para saber, então, por que que é terceira pessoa do plural. Muito bacana. Agora, eu gostaria que uma outra pessoa respondesse para mim a letra D, que ainda não respondeu. Vamos ver quem vai aparecer ali primeiro, para que eu chame. A Isabel já leu, Maria de Fátima também. Lavínia, que foi a primeira ali que apareceu. Vamos ver, Lavínia? Abre o seu microfone para mim. O que é que você respondeu na letra D? Ninguém na empresa trouxe marmita. Eu botei primeira pessoa do singular no presente. Primeira pessoa do singular no presente. Vocês concordam, pessoal, com a Lavínia? Coloca lá no chat para ti, sim ou não? Só isso. Ninguém é para abrir o microfone ainda, não. A tia está olhando aqui no chat quem está concordando e prestou atenção, principalmente, na resposta da colega. E se eu não ouvi o que a colega disse, eu nem sei o que que eu vou responder. Então, vamos lá, então. Só que é terceira pessoa do singular. Ninguém é equivalente a ele ou ela, tá bom? Não é a primeira pessoa. Ó, Lavínia, presta atenção. Se nós colocarmos, ó, ninguém na empresa trouxe marmita. Nós, por aí você vai falar assim, tia, mas eu posso colocar aqui o eu na frente que fica assim, eu trouxe marmita. Ficou estranho isso, não ficou não, gente? Então, ó, é ele ou ela trouxe marmita. Entenderam? Então, aqui pequenininho, vocês vão colocar o ele barra ela. A barra que ela, né, atravessadinha assim. Então, nós temos, ó, a terceira pessoa do singular, pretérito. Então, aqui em cima do trouxe, ele barra ela. Por que que não cabe o eu aqui? Porque tem esse ninguém aqui, ó. O ninguém é um pronome indefinido na língua portuguesa. E aí, então, ele equivale à terceira pessoa. Tá bom? Porque o eu concorda com trouxe também. Só um minutinho, Murilo. Só para explicar aí por que que a Lavínia se equivocou. Porque se vocês colocarem o eu aqui, ó, eu trouxe marmita, tu trouxeste, ele trouxe, nós trouxemos, vós trouxestes, eles trouxeram. Mas nós temos esse ninguém aqui, ó. E aí ele equivale à terceira pessoa do singular. Oi, Murilo. Então vamos lá, ó. Letra C, terceira pessoa do plural é o pretérito. Eu quero responder a próxima. Tá, tudo bem. E a letra D, terceira pessoa do singular, pretérito também. Cuidado para trocar aqui, ó, que a C é plural e a D é singular. Ok, pode falar, amigo. Nós temos duas letras aí agora para fazer. Sei que horas são, nunca chego atrasado. E aí, qual a resposta da E? Da época, eu coloquei primeira pessoa no singular, no presente. Isso. Olha só. Vamos esperar um pouquinho para ver se a resposta do Murilo está correta. Eu quero alguém respondendo a F para mim. Nunca chego atrasado. Deixa eu ver no chat aqui. Alguém que ainda não participou, né? Os colegas que já falaram, vamos passar a vez para o próximo colega. Tem alguém que queira falar? Responder? Cadê o Antônio? Ninguém quer responder a letra F? Laísa, pode falar. João, você faz a letra G. Cadê a Laísa? Laísa, o que que você colocou na F? Nunca chego atrasado. Pode abrir o microfone para ti. Ah, não quer falar, não? Então, tá joia. Alguém quer se habilitar, responder a letra F? João? Estela, quer responder a F, então? Então, responde a F que o João vai responder a G. Pode falar.
Estela, você pode repetir que o som falhou um pouquinho? Repete para ti, o que você colocou no F? Eu coloquei Ok, então. Vamos lá. O Murilo. Murilo, abre seu microfone de novo para a tia, Murilo. Fazendo favor. Repete a sua resposta aqui para a tia na letra E, Murilo. Sei que horas são. Primeira pessoa no singular que está no presente. Isso. Aí, Murilo, a tia vai te fazer uma outra pergunta agora. Quem que você vai colocar aqui em cima do sei para você justificar a sua primeira pessoa do singular? Qual é o pronomezinho que vai combinar com o sei ali? Eu. Isso, Murilo. Muito bom. Coloca aqui em cima, então, a tia e todo mundo do quarto ano. Então, vamos lá, ó. Resposta certíssima do Murilo, ó. Primeira pessoa do singular presente, porque o único pronome que cabe aqui, ó, é o eu. Então, ó, todo mundo coloca o eu aqui em cima do sei, confere a sua resposta. Estela, a tia vai pedir novamente para você abrir o seu microfone e repetir a sua resposta da F. Primeira pessoa do singular presente. A Estela falou que é a primeira pessoa do singular presente. Estela, quem que nós vamos colocar então em cima do chego aqui? Qual é o pronomezinho que concorda com o chego? Eu. Eu. Bacana. Vamos ver se a Estela acertou, hein, pessoal? A do Murilo tá ok e da Esther também está ok. Então, aqui em cima do chego, vocês vão colocar o eu. Tenho certeza que quem fez todas essas anotações em cima do verbo estão acertando todos os exercícios, correto? Vamos ver se. Tia, vamos Voltar em qual? Deixa eu só terminar aqui que eu volto na B. João, a letra G é sua. Somente a água mata a sede. Abre o microfone, João. O que é que você responde para a tia na letra G? Terceira pessoa do singular presente. Se eu Terceira. eu tenho que botar o pronome é ele. Vamos lá então. Bota o F, Gente, só um minutinho, que a tia já pediu para deixar o microfone fechado quando o colega estiver respondendo o exercício. Depois eu volto. Calma. João, repete para mim a sua resposta, por favor, na letra G. terceira pessoa do singular presente. E o que que você vai colocar em cima do verbo que você falou? Ele. Ele ou ela, né? Bacana. Então vamos ver aqui, ó. O João falou que é a terceira pessoa do singular presente e em cima do mata aqui, ele ou ela. Show. Beleza. Vamos aguardar para conferir se a resposta do João está certa. Eu gostaria alguém que ainda não falou que respondesse a letra H. Alanis, pode falar então. Na semana passada chegamos tarde. E agora, o que que nós vamos colocar aí, Alanis? Tia, vou ter assim, primeira pessoa do plural, pretérito. E em cima do chegamos, Alanis, quem que nós vamos colocar ali? Qual o pronome que cabe ali? Nós. Nós. Beleza, ó, o João deu a resposta dele e a Alanis deu a resposta dela agora. Vamos confirmar se os dois acertaram. Os dois acertaram. O João disse que era a terceira pessoa do singular presente. Aí aqui, ó, se é água, nós vamos colocar o ela aqui pequenininho em cima, porque a água é feminino. Então está correta a resposta também que o João deu. A Alanis disse que era a primeira pessoa do plural pretérito. Por que que é pretérito? Na semana passada, ou seja, já aconteceu. E em cima aqui, ela colocou o nós. Fazendo desse jeito, vocês não vão errar nenhum exercício. Aí eu vou voltar um pouquinho aqui, ó. Tinha alguém perguntando sobre a B. A letra A e a letra B. Primeira pessoa do singular futuro. Roberto, você quer falar alguma coisa? Então, a letra A e a letra B. Volto, tia.
Você pode voltar Volta na na F, letra E e C. Não, Volta na G e na gente, não precisa F. não precisa abrir o microfone para falar assim que a tia está voltando. Eu voltei na A e na B primeiro, daqui a pouco eu continuo fazendo a sequência. Então vamos lá, ó. Letra A e letra B. Primeira pessoa do singular, futuro cada uma. Letra C e letra D. A letra C, terceira pessoa do plural, pretérito. A letra D, terceira pessoa do singular, pretérito. Letra F. Todas duas são primeira pessoa do singular presente. E a G e a H, que terminamos aí com o João e a Alanis respondendo. A G, terceira pessoa do singular presente. E a letra H, primeira pessoa do plural pretérito. Ok? A letra Tia, F, volta na é primeira pessoa do singular presente. Letra F, primeira pessoa do singular presente. Assim, então, nós terminamos essa página, fazendo todos os exercícios da página 16.